Ora, muito bom dia, vamos para mais 30. Ludoteca Augusta Con. Augusta Con, 7, 8 e 9 de dezembro, Mosteiro de Tibães, entrada gratuita. Hoje vai ter que ser assim mais rápido, são mais 30 para juntar, só que o tempo está a escassear completamente. Dizer desde já, amanhã vou estar na Rádio Voz do Neiva, a partir das 8 da manhã, vou ter algumas surpresas, algumas revelações. Stay tuned, sintonizem ou na página do Facebook, porque vai valer a pena. Enquanto bem não sejam, podem fazer perguntas. Questões que tenham, dúvidas, é colocar aqui em direto, a live, a pilhas e a cores. Vamos responder. Número 1 da nova lista. Uma vez mais, agradecer ao Pedro Grama esta ajuda que nos está a dar. Então, Battleship. Uma batalha de ovelhas para 7 anos ou mais. Posso-vos garantir que um joguinho com um aspecto infantil, e é atrativo, a malta gosta, porque tem umas ovelhinhas e não sei o quê. Vamos uma questão de gestão de espaço e conquista de espaço, mas a verdade é que tem estratégia profunda. Battleship, um jogo a descobrir, Augusta Con, no Centro de Tibães, 79 de dezembro, a entrada gratuita. Gods, nunca joguei, o nome é engraçado, estamos nos deuses, no reino dos deuses, no reino do Odin. Aqui por trás está escrito em alemão, portanto, também peçam para ler, que não faço a mínima ideia. Aqui posso mostrar, não mostrei a parte de trás, então está. Sempre diferente, um tabuleiro modular, nunca vai ser igual de jogo para jogo. Nós é que o construímos, logo, começa logo o jogo, na própria construção do tabuleiro já estamos a jogar. E depois o combate das ovelhas. Curiosidade é que, vejam o trabalho que eles dão, as ovelhas são todas diferentes. Gods, já falei ou não falei. A Escada Encantada, um jogo de adivir a partir dos 4 aninhos. Isto foi As de Ouro em Cannes 2005. Aretes Borden Spell 2006. Não consigo ler estas coisas. É pena, mas não dá. Um jogo surpreendente. Para 4 anos, obviamente. Portanto, isto, os adultos também gostam de o jogar. Claro que depois, em termos de adultos, pode-se gastar mais rapidamente. Ou então podem ser algumas surpresas. Vamos subir umas escadas. Somos fantasmas. E a dada altura, deixámos de saber quem é que somos. Querem saber mais? Já sabem, Mosteiro de Tibães, entrada gratuita, é só aparecer. Depois temos aqui Viena, para quem já tiver viajado e tal, pode voltar a Viena, desta vez em forma de jogo de tabuleiro. Dinâmicas engraçadas. Temos aqui os monumentos e tal. Queríamos dizer só assim rapidamente, para 10 ou mais anos, 3 a 5 jogadores. Um jogo surpreendente, interessante. Depois, isto é assim, vocês não admirem que o telefone não para de tocar, vai ser assim, porque estamos a dias dessa enorme, dessa fantástica convenção internacional do jogo, para muitos a primeira, ou pelo menos neste formato, com essa dimensão pedagógica, educativa, de inclusão que o jogo tabuleiro tanto faz, e claro, nunca descurando a vertente lúdica, que tem que estar sempre presente, a diversão. O convívio sadio entre os pares, entre famílias, entre amigos, etc, etc. Entre professores e alunos. Metropolis, um dos primeiros jogos que nós tivemos. Tenho aqui uns prémios atrás, não vale a pena. 2 a 4, 30 a 60 minutos. Um excelente espaço, muita competição pelos terrenos, pelos imobiliários. Aqui estamos numa gestão de espaço e de alturas. Quem é que vai ter os prédios mais altos? Sendo que obedecendo alguns planos municipais, e tanto se obedecermos a esses planos estratégicos da própria cidade, vamos ter pontos extra. Depois temos um jogo incrível, Change Horses, uma corrida de cavalos, que vocês não estão à espera. O jogo é muito giro, traz umas miniaturas muito, muito, muito casticinhas, tem forma de jogar mais simples ou mais difícil, tem umas cenouras e tal pelo caminho, tarefas, a gestão do jogo, a mecânica deste jogo é a parte que eu mais gosto, além do, enfim, das miniaturas que são giras. As corridas de cavalos não sei se gosto muito, tudo que mete animais e tal para prazer do homem eu fico sempre um bocado confuso. 2 a 5 jogadores para 8 ou mais. O jogo em si é muito engraçado, principalmente pelas mecânicas. Posso-vos dizer que, para quem conhece a máxima, o último é o primeiro, ou o primeiro é o último, às vezes pode ser assim, nunca se sabe. Unlock! 3 jogos num só, portanto aqui temos 3 jogos dentro desta caixa, portanto isto quase valia por 3, mas pronto, faz conta que vale só um.
e é inspirado nos escape rooms que tanto estão na moda. Aqui temos que pôr mesmo à prova a nossa capacidade de interpretação, de persistência, de resiliência, de trabalho em equipa. São jogos que fazem um sucesso nos dias de hoje impressionante mesmo. 10 minutos ou mais, dependendo do jogo que estivesse a jogar, pois já isto tem 10 minutos o tutorial, portanto no fundo tens aqui 4 jogos, 2 a 6 jogadores, 60 minutos, nem mais nem menos, pois o cronómetro tens 60 minutos para desvendar, para escapares de um escape room virtual. Unlock, isto tem umas quantas expansões, tem jogos diferentes, só se joga uma vez, mas é uma experiência incrível, incrível, incrível. É um dos tais que vocês... Fiquem atentos porque nós vamos tentar, durante o fim de semana, libertar as celas. Her to the Pharaoh! Tem que ser dito assim, não é? Um jogo para dois, altamente estratégico, 10 anos para cima, 45 minutos. Quem gostar de jogos estratégicos, tipo estratégicos e abstratos, este com um tema mais presente, Egito, pirâmides, esfinges... estava a esquecer o nome, agora não me lembro, paciência, aquelas coisas, as místicas. Está aqui um jogo que vos vai interessar, agradar e surpreender. E depois, nem de propósito, um jogo que diz cabemos todos. Claro que sim, e no Mosteiro de Tibães cabemos todos. Ou não, logo se vê. Mas cabe lá muita, muita gente. E jogos cabem também à fartura. Vão ser mais de 1000, provavelmente mais de 1000 jogos à vossa disposição. Portanto, podem vir à vontade, podem vir de autocarro, de caminhão, de helicóptero, de avião, de carroça, de trotinete, de bicicleta, cabe lá tudo e há jogos para todos. Cabemos todos. Um jogo desenvolvido pela Mebo para a Galp, para aprendermos a realmente utilizarmos, a partilharmos os transportes, de forma a cuidarmos do meio ambiente. Vou puxar para aqui mais uma caixa para ir tirando. Isto pesa sim senhor, vamos abrir, aí está, mais um, para aqueles que gostam de Sherlock Holmes, de tentar, de descobrir enigmas, crimes, etc, etc. Temos cá o Mr. Watson e tal, um jogo para dois jogadores, estás aqui sim, dois, 30 minutinhos, 14 ou mais, não estão a ver, um jogo com estratégia, estou a falar de pesa porque tem que ser, temos muito, muito que fazer. Um jogo fantástico, Airships, ok? Estamos nos dirigíveis, mais uma vez, aquilo que mais gostei neste jogo realmente foi a mecânica dele, surpreendente. Umas trocas e maldrocas, umas gestões muito competitivo. Se bem me lembro, que eu joguei isto duas ou três vezes, já bem há uns tempos, se bem me lembro, temos aqui também um estilo de cooperação, parece-me a mim, alguma, pouca, mas depois temos muita competição em termos de o melhor dirigível e o espaço, temos que construir e tudo mais. 2 a 4, 10 minutos, parece-me estranho. 10 minutos, 10 ou mais, 45 minutos. Ok. Ucrónia é um jogo de cartas, estamos numa ilha, dá para 2 a 5 jogadores, 14 anos ou mais, 45 a 60 minutos. É fantástico, difícil, um jogo um bocadinho difícil de jogar e de gerir, e de entranhar em nós, mas que se tiverem paciência e se tiverem muita vontade de o descobrir, vai valer a pena. Bienvenue dans Ucrânie, la cité des merveilles. Então estão a ver, vão ficar maravilhados. Finito, incrível este jogo, incrível. E também é incrível como é que as caixas estão sempre ao contrário, não é? Vocês também já devem ter reparado. Para 8 vamos ou mais, 2 a 4, 20 minutos, 10, 15, chega. Este é dos tais que eu vos garanto que não jogam só uma partida. Fazemos aqui uma aposta, eu não gosto de aposta, mas fazemos aqui um desafio, que se jogarem este jogo com os vossos filhos, ou os vossos amigos, ou os vossos pais, não vão jogar só uma, vão jogar 3 partidas. Fica aqui o desafio, para vocês me dirão. Finito, easy play. E este não conheço, é o Rocko Race, corrida de robôs, temos aqui uma pistazinha engraçada. É mais um para descobrirmos, este nunca joguei, enfim, não sei quem é que será, de 1 a 6, 30 minutos, para 8 ou mais, então será simplesinho. E estamos numa corrida de robôs, não sei se tens miniaturas, parece que sim, depois logo se vê, descobrimos em conjunto, está bem? Fazemos o unboxing, fazemos tudo, unboxing e experimentamos logo, lemos regras, fazemos tudo. The Circle, jogaço, só jogámos isto uma vez. Tenho saudades, mas enfim, o nosso trabalho não é jogar jogos, é divulgar, é fazer as atividades, é utilizar o jogo em várias situações de inclusão, de socialização, de aprendizagens, etc, etc.
E portanto é um jogo para 2 a 6, altamente estratégico, 12 anos para cima. Volker Jung! Portanto, aqui temos que realmente fazer uma rede de espionagem, ao mesmo tempo que procuramos descobrir determinados crimes e mistérios e tal. Um jogo que na altura fica encantado, complexo e tal, mas pronto. Não há nada que não se resolva. Mais um, top and down, incrível este jogo. É um circuitozinho que nós vamos ter que andar para cima e para baixo, neste circuito, é tipo uma pista, mas é mais um que nos surpreende pela simplicidade, mas ao mesmo tempo pela profundidade que consegue ter. Já que ali posso-vos mostrar, vamos ter que fazer esta pista para cima e para baixo, para cima e para baixo. É realmente surpreendente as partes do cérebro que temos que ir à procura para conseguirmos nos desenrascar no meio destes jogos todos, destas mecânicas todas. O mundo fica muito maior do que o que nós conhecemos. Architectum, o do nome diz tudo, estamos aqui numa de arquitetura, lendo em espanhol, em um concurso pacífico, os jogadores construíram uma cidade na antiga Grécia. Ok, estamos na Grécia antiga e vamos construir uma cidade, pronto, na Grécia. Dois jogadores, 8 ou mais, 30 minutos, todo jogo de estratégia para dois, diferente, né? Para não ser sempre só aquelas coisas todas abstratas, só com os tabuleiros quadrados e tal, e umas cartas, uns quadrados às cores. Temos abstratos com cores. Sila, um jogo da antiga Roma para 3 a 4 jogadores, 2 ou mais, 60 minutinhos para se jogar isto. Um jogo desafiante. Estamos nas intrigas do... Como é que se diz aquilo? Do consulado, não é consulado de Roma, mas enfim, lá em Roma. Com as intrigas, com o povo a reclamar, temos que gerir as questões do povo, da sociedade, ao mesmo tempo temos uns senadores a querer-nos limpar o selo, mais os governadores, etc. Então, estamos no Império Romano. Mais. Prosperity, um jogo de Rainer Knizia e Sebastian Blesdal. 2 a 4, 13 anos ou mais, 60 minutos. Um jogo de ecossistemas, um jogo que se pode utilizar perfeitamente para as questões ambientais que tanto estão aí na berra. Temos que erigir toda uma sociedade, ou o próprio um país, é um país inteiro, e temos que fazer uma gestão dificílima, posso-vos garantir, dificílima, entre o desenvolvimento industrial, energético e a preservação ambiental. É um grande desafio. Depois temos o Bergenland, pronto, vocês dizem que eu digo sempre as mesmas coisas, mas a verdade é que os jogos são surpreendentes, porque são criatividade a ruedos, são vulcões de criatividade, e é isso que é fixe. Nós estamos sempre com os jogos, não há monotonia, meus amigos, vocês, há pessoas que vão todos os dias ver, estão a ver aquelas coisas, andam lá umas pessoas a correr atrás de uma coisa que pincha, e mais ou menos vêm sempre as mesmas coisas, vão sempre aos mesmos xixos, vão sempre aos mesmos bares. No jogo de tabuleiro, a nossa mente cresce, divaga, explora, diversifica e desenvolve-se. Ei, ficou bonito, não ficou? Bergenland! Um jogo que, já agora, eu até estou curioso que eu não me lembro, é para 8 ou mais. Partiu-me todo, 20 minutos. Eu sei que na altura que joguei isto, tive algumas dificuldades de gestão desta mecânica, deste jogo. E para 8 ou mais, estão a ver a ideia, não é? Há que puxar um dos objetivos que é, na verdade, a desenvolver o gosto pelo pensar nas camadas mais jovens, as camadas menos jovens. Pá, pois, enfim, é para o que der. Isso, o nome é estranho, o jogo é estranho. É um jogo basicamente de leilões, e que é que é sempre fixe, há muita gente que gosta dos leilões. Nós sabemos o que é que os outros têm, o que nós temos. Há algum mistério pelo meio, mas é um jogo que se pode considerar quase um jogo matemático, porque na verdade nós estamos a par de tudo o que está a passar, estamos a ver tudo, mas é um jogo de difícil gestão. 12 anos ou mais, 2 a 4. Um desafio este diz. Yes. Mais um caixote e nós chegamos aos 30. Eu espero que não me tenha enganado. Pedro Gama, depois tu dirás se me enganei ou não. Aqui temos mais umas caixinhas potentes. Temos aqui o Manila, vamos tirar isto. Temos o Manila. Um jogo de 3 a 5, se bem me lembro, exatamente 3 a 5, a partir dos 10. Que dizer deste jogo, não é? Estamos no Rio, estamos aqui com os problemas das canoas, temos que gerir as canoas, quem é que vai ser o capitão da canoa, que mercadorias vamos transportar, em que portos vamos parar. Mais não digo porque não tenho tempo.
Digo-vos isso sim, um jogo de adivir. Já agora vou dizer o nome que eu gosto muito deste jogo. Franz Beiro de Longe. Enfim, como se diga. Depois temos o Sheriff. Sheriff of Nottingham é um jogo, bem, eu diria juvenil, porque a malta adora. A malta nova adora este jogo, não sei se os adultos gostam muito. E ele diz aqui que é um dos Dice Tower Essentials, é obrigatório em qualquer ludoteca, é obrigatório ter este jogo, portanto imaginem o bom que ele será. Origins Award Winner, Cold Mini Knot, Arcane Wonders. Cá está ele, vou mostrar um cenário. É um jogo com bluff, mas ao mesmo tempo muita, muita interação entre os participantes, muita leitura das reações e etc. Um jogo que dá para até 5, 14 anos ou mais. Não sei se já tinha dito, fica repetido, não faz mal nenhum. Mais um fresco, já vos falei num jogo fresco. Este, cá está ele, porque é um jogo realmente com muito sucesso. Aqui já temos que construir sinos, pedir patrocínios, pedir apoios, convocar a malta para isto tudo. No fundo isto é uma expansão para outro jogo, mas que acrescenta imenso. Tem aqui praticamente 3 jogos dentro disto. 2 a 4 para 10 anos ou mais, 60 minutos. Depois, um jogo que vos vai partir todos, de 1 a 5, e este jogo joga-se em nada mais, nada menos que 10 minutos real time. Nem mais, nem menos que 10 minutos. Só têm 10 minutos para Escape. Temos a música a sondar, bate o guango, temos que correr, temos que nos salvar das maldições, aquilo vai desmoronar tudo. Ou nos salvamos, ou ficamos lá. Isso sim, não se preocupem que o mosteiro não vai abaixo, não desmorona, podem vir à vontade, que aquilo está seguríssimo, desde o século XI, não há lá nenhum problema. Portanto, podem vir à vontade. Escape, um daqueles jogos contagiantes, que a malta fica assim a dizer, eu não sabia que havia destas coisas. Private Investigator, eu acho que já falei nisto, não tenho a certeza, tenho a pessoa que já está no outro vídeo, portanto, mas não tenho a certeza absoluta. Se não falei, passo a falar que é dedução lógica, muita. Portanto, é um jogo que vai ajudar os vossos filhos, neste caso, quando chegarem ao 10º ano e tiverem que aprender lógica, na filosofia também. Eu acho que já falei que isto, ou em algum sítio já disse, pensem no Mastermind e no Cluedo, juntem os dois e fica muito melhor. Ou seja, a frase célebre que diz que a soma das partes é mais pequena que o todo. Na matemática, 3 mais 5 são 8. Aqui não. Mastermind mais Cluedo deu muito mais do que esses dois. Depois dá Sherlock Holmes Consulting Detective. Nunca joguei isto porque tenho aqui um inglês difícil. Portanto, malta que se sinta à vontade com o inglês, bota para o mosteiro jogar isto. 1 a 8 jogadores, 13 ou mais, 60 minutos a 2 horas. O que dizem os especialistas, e de vídeos que eu já vi, é que isto só se joga uma vez. Cada mistério, cada crime, cada investigação é única. O que dizem é que é, talvez, os melhores momentos que podem passar. Por exemplo, vocês podem de repente arrumar o jogo e dar uma volta pela cerca, ir ao restaurante e vão a jogar, vão a pensar nas pistas, vão a debater, ou seja, nem sequer têm que estar na sala, ou na cela, ou no mosteiro para conseguir jogar. Imagina lá isso, um jogo que se propaga no tempo, que vos embala e podem estar numa esplanada e quem vos vê pensa que estás a falar de uma chechada qualquer e não, estás a falar de um mistério, quem vos ouvir, que estão a falar? Um mistério? Onde é que foi? Onde é que foi? Os cuscurilheiros, né? Ouvem falar num crime e tal, num sangue, num roubo, sei lá, e querem saber, pensam que foi nesses canais ou nesses jornais, enfim. Fast Food Fear! Acho que foi um dos primeiros jogos deste criador, e foi logo um sucesso enorme, dificílimo de inventar um jogo assim, difícil de vencer, somos todos contra o tabuleiro, somos uma equipa, é um jogo cooperativo. Temos um restaurante, mas os nossos clientes são monstros, monstros. E não estão por meias medidas. Ou os servimos como deve ser, todos em conjunto, contra relógios, estão cheios de pressa, ou seremos devorados. Portanto, já sabem, põe uns fins. O Rallyman, 110% do Rally, realmente um jogo que dá muito gosto de jogar. Finalista do Trick Track Door. Muitas pistas diferentes.
peritos de condução. Realmente aqui sente-se a questão da condução. Temos de ser habilidosos na condução das mudanças, de gerir o carro, na parte dos peões, como é que se ataca uma curva, etc, etc. Gestão do motor e tudo mais. Rallyman, um jogo para andar a 110% no museu de Divães. Acabo, termino por agora. Vamos para 290 com 30, vamos para 320, passamos a barreira dos 300. Eu começo a duvidar que vai ter tempo para fazer os vídeos da ludoteca toda. Está-me a parecer que não vou conseguir. Está difícil. O tempo está-se a fugir com uma areia seca no meio dos dedos. E com vento, vai a 110% de km por hora ou a 170. Portanto, é difícil reter o tempo neste momento. Cabum! Estamos numa mina, somos mineiros. Vamos ter que descobrir trajetos até aos melhores filões, minar, leiloar, vender, promover os nossos diamantes e pior de tudo ou melhor de tudo para o jogo é bom, para os adversários pode ser terrível, poderemos provocar pequenas explosões nos túneis e podemos complicar imenso o trabalho dos outros, dos nossos supostos adversários. 2 a 4, 12 ou mais, 120 minutos ou mais, ok? Não tenho que jogar tudo, jogam o tempo que quiserem, enquanto se divertirem. Repito, minas, grande montanha, grandes túneis, ok? Trazer até às indústrias os minerais. O problema é que é um jogo altamente competitivo. Está feito, meus amigos. Desta vez foi assim a abrir, foi a rasgar. Estou mais 30, acho eu, espero que sim. Até ao próximo vídeo. Tratem dessa saúde, façam-se felizes. Convivam imenso com a vossa família, privilegiem o espaço familiar e o convívio familiar, acreditem que não se vão arrepender e quando derem por ela já não têm tempo. Portanto, é agora, é hoje, é sempre. Família em primeiro. Tchau, até o próximo vídeo. Obrigado por estarem desse lado e até breve.